Oi, meu nome é Sônia, eu sou contadora e moro na Praia Grande, em São Paulo. Eu conheci o professor Vilmar através de um post no Facebook. Achei super interessante o jeito dele ensinar. Passei a segui-lo também no YouTube. Assisti a alguns vídeos dele, né? E depois participei de um workshop que ele fez, O Caminho da Guitarra, em maio deste ano. E por conta desse workshop, eu decidi me inscrever no curso dele. Não tive a menor dúvida nem receio, porque eu sentia nele uma diferença dos outros professores. Assim, o diferencial dele é a didática. Ele tem uma facilidade para ensinar, por conta de acho que ele gostar bastante, né, de dar aula. Então, o curso é bem gratificante. Eu estou no início ainda, mas eu já estou sentindo uma evolução com relação à técnica, né? A mesmo a tocar algumas músicas já estou conseguindo tocar algumas músicas e eu sei que com dedicação, com disciplina, eu posso chegar num nível, né, mais assim avançado. Então, como realização pessoal, eu estou muito feliz. Estou muito feliz de verdade. Eu chego, pego a guitarra em casa, começo a estudar, começo a treinar as músicas. E mesmo às vezes quando eu tô cansada, eu faço alguns exercícios, mesmo que seja por pouco tempo, né? Só pra treinar. E pra mim tá sendo muito legal. É uma realização pessoal, realmente. Obrigada, professor, pela sua dedicação e pela determinação de ensinar as pessoas. É bem legal. It's my